Kita halua, subscribe, nuhane yang butang notifikasi, atau nuhane itu bos sila lebih lelaku informasi fong usiami. Obrigada. Hafo yang partisipa ia seremoni Kongresu Extraordinari PSI Hagatenian, Sekretario Estado Juventudi no Desporto, Abraham Saldanya no Kosiku deklara, organisasi refere presija completa kriteria hanesan, resisto identidade lideranza, estatuto fatin treinu, estatuto organisasi no selutan, molo governo reativa basea balei numero 5, bara rihunrua sanulu resinghitu. Governante ne deklara banghira reativa arte marciais hirak nebe, priense ona requisitus governo belegarante hodi controla membro arte marciais sira, basea ba decreto lei numero 5 bara rihunrua sanulu resinghitu. Alende lei, governo lihusi Secretaria Estado Juventudi no Desporto Mos, halohela diskusaun ho fundador arte marciais siranian, no posibilidade se altera hikas decreto lei balung hodi controla arte marciais. Depois de governo hasai resolusaun reativa arte marciais. Secretaria Estado Juventude e Desporto Hamuto Kokram, serviço líder organizações arte marciais, apresenta critérios por diretiva Kramnian e critérios anulo resinualo, requisitos anulo resinualo nas organizações arte marciais até preenche. Discussão quase intenso com organizações arte marciais, praticamente para PSAT se falta requisitos. Requisitos ainda maka assembleia, acta assembleia ka congresso nian nebe maka aprova sirne estatuto. Kodinune bela entrega ba Kram no Kram produs parecer favorável ida ba Secretaria Estado Juventude e Desporto no Secretaria Estado Juventude e Desporto na base para ter base ba parecer ne recomenda ba Ministério da Justiça. Agora da ba PSA tenia situação, ela de documento ida ne requisitos ida. Requisitos sir selo sanulo resinhi tu selo ne sir cumprion, falta requisitos ida ba aprovação a estatuto ba sirania, constituição sirna organização, no agora sira realiza Kongresu ini atau kumpri requisitus nebe maka governo fasai leo sikra. Presidente PSI HGT Baltazar Lemos explica objetivo si Kongresu extraordinário ne atu hametin fraternização membro PSI HGT nian ho di completa kriteria tamba governo taka ona iha tinang hirak liuba. Bohin loron, ametu halau hametin amenia fraternidade di organisasi PSAT. Neng oh hindari ke mana kita ini halamnya kongresu extraordinaria tambah tempo pasado ke berntaka yang motivo goyoin tapi depois de tempo de agora diusi sekretaris juventus de sporto halu ami atau completa higas fali ami ne requisitos mepra atau reativa higas fali ami ne organisasi PSAT di Timor Leste. Observação de emen e a Congresso Extraordinário Organização PSHT, né? Congressista Cira la cumpre regra prevenção COVID-19, mas que daudau, né? Governo implementa rela cerca sanitária, tamba vírus hirakne na fatin saia minha saba saúde pública. Gasparinha de Souza, Dilma Suzetti, de emen.